Olá, eu sou a Marilúcia Anashi Ambarcuri, mestranda do curso de pós-graduação de odontologia da Uniderp, na cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. A minha professora orientadora é a doutora Ana Cláudia de Castro Ferreira Conte. O nosso trabalho visa buscar se há uma associação entre bruxismo, estresse e a disfunção temporomandibular em pacientes diagnosticados com apneia obstrutiva do sono. O termo bruxismo é definido como o conjunto de vários movimentos que me levariam a distúrbios, sendo que esses podem ser o ranger dos dentes, o apertamento dos dentes, o desgaste dentário, ruídos, desconforto dos músculos mastigatórios, principalmente durante o meu sono noturno. E a SAOS, ou a Síndrome da Apneia Obstrutiva do Sono, são as obstruções de vias aéreas superiores que ocorrem durante o sono e que me levam a ter várias interrupções dele, me levam ao despertar constante durante a noite. Por isso, muitas vezes o paciente acorda cansado com a sensação de não ter dormido. Já os problemas relacionados à ATM, articulação temporomandibular, têm se mostrado cada vez mais relacionado com os distúrbios do sono, com o cansaço, com o estresse. E todos esses fatores têm se mostrado correlacionados, principalmente quando o fator estresse vem associado, quando aquela minha homeostase do organismo foi perdida. Por isso, o objetivo desse estudo é verificar, através de uma revisão bibliográfica, qual a associação desses fatores em pacientes que tenham sido diagnosticados com SAOS. Para esse trabalho foram utilizados os artigos que continham as palavras-chave SAOS, bruxismo, DTM e estresse relacionados entre si. Já é sabido que há muito tempo o sono ele atua como um fator que devolve homeostase ao organismo e, portanto, a privação do sono acarreta em quebra dessa homeostase. Se formos pensar que a SAOS atua com interrupções constantes durante o sono, podemos assim dizer então que ela estaria contribuindo para a privação do sono e, portanto, aumento da quebra da homeostase. E aliado a esses dois, o bruxismo feito involuntariamente, ele aparece como um fator extravasador de emoções, só que de forma muito mais prejudicial ao organismo, pois ele ativa dores na região da ATM. Podemos concluir com essa revisão bibliográfica, então, que os pacientes portadores de SAOS estão, na maioria das vezes, também diagnosticados com DTM, quase sempre associados com a privação do sono por conta da SAOS, o que leva ao estímulo do estresse e, por fim, ao aumento da dor. Estas foram as referências utilizadas nesta pesquisa. Muito obrigada!